Meu amor, boa noite, Jaqueline Cândido, minha linda. Boa noite, Lúcia Mucotaca, sejam bem-vindas. Mariana Cristina Musseu, boa noite, minha querida, seja muito bem-vinda. Sim, Lúcia, uma torta de beijinho e abacaxi. Uma delícia, eu vou ensinar para vocês ao vivo a fazer o beijinho, a fazer o abacaxi. Eu vou ensinar para vocês todo o passo a passo dessa deliciosa torta. Uma torta muito gostosa, muito maravilhosa. Massinha sablé, muito fácil de fazer, qualquer um consegue fazer. Ela vai ser feita, ó, na forma de aro, gente, ó, de torta. Uma torta doce, bem gostosa, muito bonita, especial. Teremos um beijinho rápido, vamos cozinhar o abacaxi também. Então é uma receita que é prática de fazer, muito gostosa para você fazer um domingo, no final de semana, ou até um dia como hoje. Vocês vão ver que eu vou conseguir fazer ao vivo, você pode fazer na sua casa aí, em questão de 2 horas e pouquinho, já, ela já fica até no esquema para você consumir. Ó, abacaxi já tá cortado, gente, ó. Ó, ó, ó. Uma delícia, gente, vocês vão ver que vai ser especial. Vamos fazer ao vivo aqui no canal, um beijinho, vamos fazer... usar o abacaxi e vamos fazer a massa da torta também, né? Vou usar meu xodó, meu último xodó, que é a minha frigideira Power Taste, que eu amo, ó, vermelha. Vou usar para fazer o beijinho, gente. Beijinho leva manteiga, apenas 3 ingredientes, muito fácil de fazer, delicioso, gostoso. Eu comprei essa forma aí e não usei ainda. Ótimo, Mariana, vai usar. Faz essa receita, você vai gostar. Ô Lúcia, aqui onde eu moro tá tendo bastante abacaxi em promoção, preço muito bom. Então uma delícia, ó. Até vou beliscar um pedacinho, ó. Tá muito bom. Nossa. Nem precisa de açúcar esse abacaxi. Marise Guerra, minha querida, boa noite. Seja bem-vinda, Marise, a mais um Doce Realidade. Obrigado pelo carinho, pela sua participação. Seja bem-vinda a mais uma live aqui conosco. Ao vivo no canal, gente. Hoje tá fácil, mas tá boa. Além de ser bonita, né? Uma torta, gente. Quem não é uma torta doce, né? Aquela massinha crocante, que lembra biscoito, com recheio gostoso, cremoso, um abacaxi em cima. E abacaxi e coco combina muito. Não, esse abacaxi, gente, eu vou cozinhar sem açúcar. Eu nem precisa colocar açúcar, tá? No ponto pra cozinhar. Só colocar ele puro na panela. Dá uma leve reduzidinha, tá no esquema para vocês, meus queridos. Beijinho, muito rápido. Lembrando que eu vou começar pelos recheios, para eles ficarem frios, tá? Tanto o beijinho, tanto o abacaxi que eu vou cozinhar também. O abacaxi, gente, eu vou cozinhar no fogo. Coisa mais fácil do mundo, né? Não precisa ter muita habilidade para cozinhar abacaxi, né? Não tem que ser um expert de confeitaria, você cozinhar o abacaxi. É a coisa mais fácil do mundo. Não precisa ser formado nem Harvard. Exagerei, né? O pessoal saiu um pouco e já vai aparecer. Calma aí. Ai, muito legal. A receita está gostosa. Deixa eu ver. Tem 7 pessoas na live. Obrigado a todos pelo carinho, pelos joinhas. Não esqueçam de deixar o like.
Ó, pessoal, o like é importante para a divulgação da live. Ajuda muito aqui o Doce Realidade. O nosso canal maravilhoso, delicioso aí para vocês. E daqui a pouquinho já vou para a receita, tá? Então deve ser safra de abacaxi mesmo. Acho que sim, Marisa. Agora final de ano geralmente tem muito abacaxi. E ele tá muito gostoso. Tá lindo, gente. Ó, aqui tem um abacaxi grande em cubos, tá? É a mesma abacaxi grande, assim, bem grandão, bonito. Corta em cubinho, ó. Fica maravilhoso. E, gente, é uma fruta que eu amo. É abacaxi. I love pineapple. Amo pinha. Abacaxi é muito bom. 9 pessoas, obrigado pelo carinho, gente. Não esqueçam de deixar o like, que é importante aí para o canal. Não esqueçam do like, pessoal, que é muito importante aí para vocês, para o nosso canal crescer aí, ter bastante conteúdo maravilhoso para vocês. Depende também, né, de vocês, muito. E eu gosto muito de fazer receita ao vivo, mas assim, eu vou voltar aí aos poucos, estar com vocês mais presente também. Toma um pouquinho de água, já retorno. Lúcia, comprei 2, estava uma delícia e o outro muito ruim. Abacaxi tem que saber escolher, né, gente? Ele pode ser nem muito verde. E o abacaxi pode também ser muito maduro. Esse aqui está no ponto, gente. No ponto ideal. Tanto para você fazer salada de frutas, tanto para você trabalhar com confeitaria, tá? Maravilhoso esse abacaxi. Para mim está no ponto especial, está muito bom. E essa torta combina muito, porque o coco, o beijinho com o abacaxi é contraste perfeito. Tem a massa sablé, aquela biscoitinha que eu ensinei no canal. Mas eu vou repetir de novo para vocês, com um outro recheio, uma outra proposta de preparo. Hoje eu me entupi de manga, tinha manga maçã, ganhei. E ganhei aqueles. O quê? Hoje eu me entupi de manga. Márcia Santos! Boa noite, Márcia Santos, minha querida. Seja muitíssimo bem-vinda a mais uma live aqui do canal Doce Realidade. Marcinha, minha querida, hoje é torta de beijinho com abacaxi, vou fazer ao vivo. Falei, pessoal, vamos começar a nossa receita então, para não ficar muito tarde. Aí quem for chegando, boa noite, minha querida Roseli Cruz. Roseli Cruz, seja bem-vinda, Roseli, a mais uma live do canal Doce Realidade. Obrigado pela participação, pelo carinho, seja muito bem-vinda. Então, uma deliciosa torta, vou ensinar todo o passo a passo, muito especial. Muito gostosa. É uma receita que não é difícil, gente. Não é difícil. Quem acompanhar ao vivo, anotar as dicas, vocês vão fazer na casa de vocês e vão gostar muito. E é uma receita muito legal de fazer. Não é difícil. Vocês podem ter certeza que vocês vão conseguir fazer. E olha, gente, qualquer um vai conseguir. Pode ter certeza. Eu garanto para vocês isso. Então, vou começar pelo beijinho. Beijinho, gente, aquele beijinho clássico. Só 3 ingredientes, eu não utilizo manteiga. Normalmente, quando eu faço recheio de bolo ou alguma coisa, eu não coloco manteiga no beijinho, faço ele direto. Apenas coco, leite condensado e creme de leite. Apenas os 3. Fica um recheio espetacular. Lembrando que esse recheio ele tem que ser mais firme, tá? Eu vou explicar o motivo. Por que o recheio tem que ser mais firme? Porque a torta de corte, né? Eu preciso que ele fique firminho na minha torta, tá? Então não adianta querer cozinhar o recheio muito molinho. Preciso fazer um beijinho mais compactado, por quê? E que ele fique frio também, tá? Ele tem que ser frio para montar a torta. É importante. Eu vou dar uma jogadinha no freezer também para provar a torta com vocês ao vivo. Vou tirar foto, fazer todos aqueles trâmites que você já conhece aqui do Doce Realidade. Boa noite, Diego Góes, meu querido Diego. Diego, senti sua falta ontem na aula de brigadeiro. Completa com esse do canal. Senti sua falta, hein, Diego? Cascata de leite condensado, mas vai ter hoje. Ai, vamos começar a nossa receita, né? E aqui, meus queridos, vocês são bênção. Bom, vamos começar pelo beijinho.
Que é assim, gente, a coisa mais baba da terra é esse beijinho, gente. É apenas três ingredientes. Três. Pode acreditar, é só três. Uma lata de leite condensado, meia caixinha de creme de leite e uma xícara de coco seco. Eu tô usando coco seco desidratado, tá, pessoal? Eu não tô usando coco. É úmido adoçado, tá? Pra ficar menos doce. Tô usando coco da sua coco seco e desidratado, tá, pessoal? Boa noite, Lilian! Lilian, minha querida, seja muitíssimo bem-vinda a mais uma live do canal Doce Realidade, Lilian! Obrigado pelo carinho, pela participação, seja muitíssimo bem-vinda, nossa querida Lilian Oshiro, lá de Mato Grosso, do Sul. Mato Grosso do Sul, Campo Grande, será que eu acertei agora, meu Deus? Ai, ai, ai. Eu sempre erro a cidade da Lilian. Mato Grosso do Sul! É? Acertei? Pelo menos dessa vez eu acertei, Lilian? Ou não? Esses três ingredientes apenas, gente. Uma lata de condensado, meia caixinha de creme de leite e uma xícara de coco seco, tá? Sem açúcar, tá? O coco vai ficar menos doce. Panela. Ei! Realmente acertei! Desculpa o grito. Finalmente, eu acertei a cidade da Lilian. Então vamos colocar o creme de leite na panela. Ah, é um beijinho, gente. Consistente, tá? Tem que fazer, tá? Que a torta é de corte. Meia caixinha de creme de leite e a cascata de leite condensado que o Diego ama, ó. Pra conseguir fazer aquele efeito bonito de descer o leite condensado, ó. Fazer um beijinho na nossa panela. Bem gostoso, gente. Esse beijinho aqui, ó. Comer de colher também é gostoso, tá? Gente, é receita fácil hoje, hein? Não é difícil. Ó, leite condensado que o Diego ama. Né, Diego Alex? Eu vou misturar o creme de leite e o leite condensado para fazer aquela incorporada. Gente, é muito importante incorporar os dois, tá? Antes de ir pro fogo, tá? Que o resultado do brigadeiro, do beijinho, do que você fizer, doce de panela, fica melhor. Ontem vocês tiveram praticamente o tutorial do brigadeiro, hein? Ó. E hoje é uma torta bem gostosa. Completa. Pra vocês, ó. Aqui no nosso beijinho vai o coco seco, tá? Uma xícara de coco seco, ó. Aquele coco bem sequinho mesmo. Você mistura, gente. É uma delícia essa receita. Fica mara, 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 mara. Fica muito boa. Aí você mistura o coco. E vamos pro fogão, né? Vamos mexer. Essa panela também é um espetáculo à parte, né? Eu tô usando ela de novo, porque eu amo essa panela, gente. É meu xodó novo, essa panela. Eita, ou vai gostar de panela, né? Eu gosto de panela, gente, de batedeira também. Nossa. Acho que isso é mal de confeiteiro. Eu acho que confeiteiro tem essas manias. Rogério, meu querido! Rogério, esposo da Luciano Cotaco, Rogério, querido! Rogério, cara da hora! É um cara top! Cara, da hora mesmo é o Rogério. Rogério, você é muito simpático, meu querido. Parabéns pela sua simpatia, pela pessoa que você é. Você é muito da hora, Rogério. Eu sou fã. Rogério, Lúcia, são pessoas assim maravilhosas mesmo. Vamos cozinhar o beijinho até. Eu preciso de um ponto, gente, consistente. Quase ponto de enrolar mesmo, tá? Eu vou cozinhar o beijinho. O beijinho. Gente, esse beijinho fica muito gostoso. Fica maravilhoso. Acho que desse lado fica melhor pra vocês. Então, assim, é muito legal. É, deixa eu ver se eu consigo colocar vocês.
Pronto. Ó. A gente vai dar um ponto no beijinho, gente. Sabe aquele ponto que é quase de enrolar? Vocês podem cozinhar bem esse beijinho, tá? Sirlei Silva, boa noite, Sirlei. Seja bem-vinda a mais uma live do Doce Realidade. Obrigado pelo carinho, minha querida. Seja bem-vinda. Obrigado pela sua participação. Obrigado por fazer parte aí da família Doce Realidade. Obrigado mesmo, de coração. Automação, Lilian, porque a estação de telefonia esquenta muito. Oi, Sirlei. Oi, Marise. Lilian, quando você entrou, falei com você, amiga. Beijos. Lúcia Mucotaca. Oi, Sirlei. Nossa, a Lúcia está cumprimentando você, Sirlei. Olá, Ana. Obrigada quando recebo aviso. Beijo de São José do Rio Preto. Obrigado, Sirlei. Sirlei, assiste aí as lives. Participa mais, minha querida. Ah, essa espátula é muito pequena. Deixa eu pegar outra. Gostei. Não é espátula pequena, não. Essa espátula grande. Agora sim. Não, não gosto de patrulhinha pequena, não. Agora sim, gente. Gente, esse beijinho vai dar ponto rapidinho. Ô, Diego, vou cozinhar abacaxi. Falando nisso, eu devia estar colocando abacaxi para cozinhar, né, pessoal? Eita, deixa eu colocar abacaxi para cozinhar, né? Aproveitar o tempo. Senão eu vou ficar... Misericórdia. Gente, ó. Eu vou desligar um pouco aqui. Nessa panela. Acabei de ligar essa panela. Vou colocar o abacaxi. Pra cozinhar. Um abacaxi cortado em cubos. Tá, pessoal? Vai colocar na panela e vai reduzindo, tá? Um abacaxi cortado em cubos. Na panela, tá ligado aqui. Vou colocar a tampa. Vamos cozinhar esse abacaxi. Olha, esquecendo de cozinhar o abacaxi, gente. Então, ó. Coloquei o abacaxi pra cozinhar. Certo? Vamos lá pro beijinho de volta. Senão, não adianta ficar pastorando panela de abacaxi, né? Exatamente, Sirlei. Vamos voltar aqui pro beijinho. Opa! Eu desliguei aqui o fogão, tá, gente? Pra não queimar, viu? Pronto. Então tem um abacaxi cortado em cubos cozinhando, tá, pessoal? Pronto, agora eu voltei pra fazer o beijinho. Pronto. Amo suas receitas da Lúcia também. Obrigado, Sirlei, minha querida. Obrigado pelo carinho. Deus abençoe grandemente. Sim, verdade. Ó, o abacaxi tá cozinhando lá no fogo, tá, pessoal? Sem açúcar mesmo. Então o abacaxi tá no ponto que ele tá mais docinho, tá? Se o abacaxi estiver mais verde, vocês colocam umas 3 colheres de açúcar, tá bom? Mas eu gosto de cozinhar o abacaxi assim. É mais pra reduzir um pouquinho, né? Não precisa também reduzir muito, não. Ah, eu também gosto de Sirlei. É bonito, né? Traz alegria pra cozinha. E não é só beleza, né? Eu acho que tem que ter funcionalidade também. Essa daqui, por exemplo, tem resenha no canal. Depois vocês assistam. Eu falo dessa frigideira Wok Power Test La Cuisine. Muito boa. Ela é boa. Ela não gruda nada. Vocês vão ver esse beijinho aqui. Tá chovendo aqui também, pessoal. Chove chuva, chove sem parar. Ó, vamos cozinhar. Beijinho cozinhando no fogo é uma delícia. Lilian, você está curtindo, né? Tem baixa temperatura. Verdade, Lilian. Verdade, Lilian. Mesmo? A Lilian gosta mais de friozinho, né, Lilian? Não gosta muito de calor, não.
Mas também quem, eu também faço mal no calor, gente. Vocês não fazem ideia. Tá doido? O calor é ruim demais. Muito ruim. Nossa, só falo pra vocês, eu gosto do frio também. Eu sou do time da Lívia, em relação a achar calor. Não gosto não. É, amo chuva, beijinho, bom demais. É um doce, uma delícia. Bom, Diego, isso é preconceito? A Rosa também cozinha. Quem tá falando? Roseli, meu querido, vai demorar. Ó, aqui em São José do Rio Preto faz tempo de chuva, mas tá ventando. Aqui tá chovendo. Aqui também tá chovendo também. Ah! Entendi. É verdade, Silê. Concordo com você. Eu vou cozinhando, beijinho. Beijinho é bom demais. Beijinho é bom demais. Ó, Silê e a Roseli Cruz da minha cidade, ó. Rosa, gente, existe, mas eu também não. É mais bonito, não. É amarelo, vermelho e azul marinho, eu gosto só. Eu tô louco pra comprar azul, gente, azul marinho. O Moisés do canal Bom Gosto, ele tem uma azul muito bonita. Ele fez um cuscuz, você viu a frigideira bonita dele? Parece de cerâmica, mas acho que deve ser antiaderente azul. Porque eu pesquisei, aquela da mesma marca dessa, só que é azul. Da La Cuisine, do Shop Times. Ah, roupa eu não ligo não. Eu gosto muito de vermelho e azul, gente. Nossa. Ó, gente, o beijinho tá começando a dar ponto, ferver, ó. Daqui a pouquinho vocês vão ver o ponto certo que eu quero dar pra ele. Eu quero um beijinho consistente mesmo, tá? Eu não quero beijinho mole, não. Por isso que eu tô cozinhando. O que é isso aqui? Eu derrubei sem querer, ufa. Não, pra panela. Marisa, eu disse panela. Panela. Coisa de cozinha, né? Roupa não, uma camisa eu usaria. Agora, panela não. Panela pra mim ou é vermelho, ou azul, ou amarelo. Laranja, um verde. Verde eu gosto, hein? Em panela sim. Agora é panela rosa, gente. Pelo amor de Deus. Essa daqui é uma cor que eu acho chique demais. Ó, essa daqui que eu tô usando pra mim, né? Ó, gente, tá quase dando ponto. O abacaxi tá cozinhando lá do outro lado, tá, gente? Esqueci do bendito abacaxi, pessoal. Eu devia ter colocado ele primeiro de tudo, né? Não tem problema, não. Daqui a pouquinho eu vou ligar o forno, nós vamos fazer a nossa massa sablé. Uma massa sablé bem gostosa. Boa noite, Lúcia Regina Gomes, minha querida. Seja muito bem-vinda, Lúcia, a mais um Doce Realidade. Obrigado, Lúcia, pelo carinho e participação. Seja muitíssimo bem-vinda a mais uma Doce Live do canal Doce Realidade. Obrigado por você fazer parte da nossa família. Obrigado pelo joinha, pela sua participação. Obrigado, Lília, Marise, Lúcia, Jaqueline, Sirlei, Roseli, Márcia, Diego. Obrigado a vocês que fazem parte aqui da nossa deliciosa família
doce, realidade, a família do canal de verdade, a família da felicidade. E esse canal, gente, vai ser um futuro canal de cursos, hein? Eu creio ainda, tenho muita fé que vai ser um canal que vai ajudar muito as pessoas a trabalhar com maravilhosos, deliciosos doces. Ó, tem enquete, acho que, Lúcia, você quer aprender Carolina? Talvez vai ter oportunidade para domingo, hein? Carolina de limão siciliano, vou ensinar um brigadeiro de limão siciliano, uma massa choux maravilhosa, os truques para fazer uma boa massa choux, pata choux, que é a massa da Carolina da Bomba, uma massa muito legal. E vou estar ensinando também um chocolate tingido para ficar bonito, amarelinho. Tops das Galáxias. Ó, gente, então... Amei, Cilei. Obrigado pelo carinho. Obrigado a vocês aí, Lili, Marise, Lúcia, que acreditam no potencial do meu canal, acreditam muito em mim. E eu sou muito grato a isso, gente. Eu reconheço muito. Tava falando para a Jaqueline hoje. A Jaqueline sabe tudo que eu falo. Olha, as Carolinas, eu estou torcendo também por elas. Vamos ver. Quem precisa de... Ó, gente, um beijinho. Esse é o ponto, ó. Ó. Tá vendo que ele tá bem consistente, ó? Ó. Ele vai dar um ponto de corte. Ó. Tá, esse é o ponto que eu quero do meu beijinho, ó. Tá? Ô, Mariana. Nesse caso, ela não aceita congelamento. Por quê? Por conta do abacaxi. Mesmo cozinhando o abacaxi, o que acontece? O abacaxi solta muita água. Quando você congelar a torta, o que vai acontecer? O abacaxi vai umedecer muito a massa e não vai dar bom, tá? Já estou sendo realista para você. Então, eu vou colocar, ó, o nosso beijinho. Olha, gente, a panela, que perguntou se a panela não gruda, não gruda mesmo, tá? Não coloquei nem manteiga nesse beijinho, hein? Tá? Quem perguntou, ó. De novo, tô mostrando, ó. Aqui. Tá? Ó, eu tiro tudo com a espátula, ó. Tá, fiz um beijinho consistente, praticamente ponto de enrolar mesmo, tá? Ó. Certo? Vamos ver quanto tempo ela vai manter a aderência, hein? Vou acompanhar usando essa panela há bastante tempo, hein? Ó, o beijinho, ó. Ó a consistência dele, ó. Não cai dentro do prato, ó. E ele não é duro, tá? Eu tô espalhando ele aqui pra ele esfriar mais rápido, tá? Que eu preciso dele frio pra eu montar a torta. Eu não vou levar pra geladeira agora, tá? Então eu espalho. Isso vai fazer esfriar mais rápido. Tá bom? Esse beijinho é uma delícia, gente. Olha. E fica, combina muito com a torta, tá? Vou deixar até a espátula aqui. Ah, a panela, gente, ó, vou mostrar, que eu nem preciso, ó, vou mostrar pra vocês que ela é boa. Eu fiz resenha no canal. Ó, ela tá quente com uma esponja. Se eu passar uma esponja só umedecida nela, olha só isso, pessoal. Lógico que tem que lavar ela direitinho, né, todos os trâmites, mas ó. Olha aqui, gente, cadê? Só tem aguinha. Soltou tudo já. Depois eu lavo ela direitinho e tal. Boa noite, Anderson Marinho, meu querido amigo de Diadema. Seja bem-vindo, Anderson, a mais uma live do canal Doce Realidade. Anderson, gente, de Diadema. Meu querido amigo Jay Góes, é vizinho de cidade, de São Bernardo do Campo. Né, meu vizinho quase. Eu sou de Ribeirão Pires, né? E o Anderson...
vizinho do Diego. Que dia de mar. Anderson, meu amigo, querido camarada. Bem-vindo ao Doce Realidade, canal de verdade. Obrigado aí pela sua participação no canal. Obrigado pelo carinho mesmo, de coração. Gente, vou ligar no forno. Agora é a hora que eu vou mostrar pra vocês uma coisa. Vamos ligar nosso forno, tá? Agora temos forno, gente, elétrico. Agora a coisa tá chique, meu bem. Forno elétrico, é. Temos forno elétrico agora, pessoal. Vamos ligar o forno, né? Tirar aqui o celular. Vamos ligar nosso forno. Vou mostrar pra vocês bem direitinho. Aí. É isso aí. Vamos lá. Forno, gente. Eu vou ligar ele, então. Eu vou colocar 180 graus. Tá? Eu vou trabalhar com ele, como ele é elétrico, eu vou trabalhar com as resistências de cima e de baixo. Então eu vou colocar duas resistências, eu quero que ele asse por igual, tá? E eu vou já pré-aquecer meu forninho. Aí eu coloquei aqui em 15 minutinhos para ele já pré-aquecer, tá? Ele está na temperatura de 180 graus, que é a temperatura padrão para massa de bolo, torta e afins, tá? Tomou o forno, já tá pré-aquecendo. Vamos fazer massinha de torta enquanto ele pré-aquece. Então, vou levar vocês pra mesa. Quero mostrar o beijinho. O beijinho tá ali. Tá no prato. Esfriando, ó. Então ele vai esfriando. E aqui, desse lado, na mesa, temos ingredientes da torta, né? Todos estão aqui, menos a manteiga, que a manteiga tem que estar gelada, no caso da margarina. E até o bowl, que vai trabalhar com a nossa deliciosa torta. Então tá tudo aqui na mesa. E voltando pra cá, na nossa panela, temos o abacaxi cozinhando, pessoal. Vocês vão ver a panela borbulhando? Vão, sim, senhores. Selma Velasco, boa noite, minha querida Selma. Nossa querida Selma Velasco chegou. Seja muito bem-vinda, Selma, a mais uma live do Doce Realidade. Selma, meus queridos, ó, vamos ver a panela de abacaxi. Temos que ver. Ó, vamos ver o abacaxi cozinhando, nós veremos. Olha o abacaxi cozinhando, que delicioso, pessoal. A gente tem que usar o abacaxi até ele tirar a acidez, né? E eu vou ter que dar aquela famosa reduzida no abacaxi. Aqui eu tenho um abacaxi, tá? Cortado em cubos. Tá, um abacaxi cortado em cubos. Você viu que eu não coloquei nada de açúcar. Olha quanta água que ele soltou aqui, ó. Agora eu tirei a tampa da panela. Tava com tampa antes. Eu coloquei com abacaxi. Eu preciso que ele dá aquela reduzida. Então ele tá aqui na minha panela borbulhando. Vocês estão vendo aí, ó. Tá? Temos Selma, temos Lilian, Márcia, Lúcia. Temos bastante pessoas lindas, maravilhosas. Pessoas queridas, pessoas especiais. E vocês estão aí no abacaxi. Maria Rita, boa noite, Maria Rita. Seja muito bem-vinda a mais uma live Doce Realidade, minha querida Maria Rita. Obrigado pela sua participação, pelo seu carinho. Obrigado por fazer parte aqui da família Doce Realidade. Muito obrigado pela sua participação. Seja muitíssimo bem-vinda. Estamos fazendo hoje, Maria Rita, uma deliciosíssima torta de beijinho com abacaxi. Agora eu estou mostrando aí para vocês, estão no take do abacaxi cozinhando. Vocês estão vendo o abacaxi cozinhando aí em cima, borbulhando a panela. Eu tirei um pouco a tampa, tá? Coloquei um abacaxi grande. Ele está no ponto, está quase maduro, não está tão maduro, tá? Cortei em cubinhos, estou cozinhando com o próprio caldo dele, ó, na panela.
Eu vou reduzir um pouquinho esse abacaxi, tá? O cozimento é importantíssimo para tirar a acidez do abacaxi e não ficar tão ácido na torta, tá? Como esse abacaxi está bem gostoso, não estou adicionando açúcar. Não tem necessidade de adição de açúcar, tá? Porque está um abacaxi no ponto gostoso para receita. Vou ir mostrando para vocês. Vira, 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 vira. Vamos fazer. Temos o beijinho. O beijinho eu acabei de fazer ao vivo. Tá pronto o nosso beijinho, tá esfriando, tá, espalhei. Fiz um beijinho ponto bem consistente, ó. Esse ponto aqui, ó, consistente, gostoso. Daqui a pouquinho nós vamos, quando a torta estiver fria, vamos rechear com esse delicioso beijinho. Que eu cozinhei na panela com apenas 3 ingredientes. Um beijinho fácil, que é leite condensado, creme de leite, coco seco em flocos. Super delicioso, super maravilhoso, tá? Temos nosso forno pré-aquecendo, 180 graus. E vamos fazer uma deliciosa massa sablé. A famosa massa sablé é uma massa muito legal, gente. É uma massa muito especial. É uma massa muito bacana. E é fácil de fazer. Vocês vão aprender como fazer uma boa massa sablé. Opa! Então, massa sablé, para vocês aprender. Boa noite, Receita Goods! Seja bem-vindo à Receita Goods! Boa noite também para nossa querida Marta Rodrigues, de Araraquara, interior de São Paulo. Vamos então agora fazer nossa deliciosa torta. Nossa massinha, né? Porque o nosso forno está pré-aquecendo. Então, pessoal, a receita não é difícil hoje. Então, a criança faz. Ó, vocês viram que é tudo que eu tô ensinando hoje pra vocês. Só receita fácil, hein? Abacaxi tá cozinhando na panela, mostrei pra vocês. Recheio de beijinho, pronto. Agora vamos fazer a nossa sablé. Massa sablé, gente, muito bom de fazer e de vocês aprender também. Vocês vão gostar dessa receita. Ela não é difícil. Não requer muita habilidade na cozinha. É para vocês que querem fazer um doce gostoso, maravilhoso e especial. Pois vocês vão aprender. Meu querido amigo mineiro, Moisés Elias, boa noite. E se o abacaxi estiver azedo, tem abacaxi que a gente compra e não é doce? Ótimo. Ótima pergunta, minha querida Roseli Cruz. Roseli, você vai colocar umas 3 a 5 colheres de açúcar, tá bom? Para cozinhar no fogo, quando ele tiver sem tá azedo, sem tá doce, tá? Aí você põe uma adiçãozinha de açúcar. Viu, Roseli? Tá bom, minha querida? Tá? Desculpa a demora em te responder. Tá? Agora, quem não estiver respondendo, pessoal, me perdoem, tá? Que eu vou estar ensinando a massa agora, e a massa é importante eu estar concentrado. Então, massa sablé. Primeiro passo, eu tenho meu bowl aqui, eu vou colocar 2 xícaras de farinha de trigo, estão medidas aqui, vamos peneirar. Eu vou peneirar 2 xícaras de farinha de trigo, tá? Farinha de trigo, gente, farinha de trigo tipo 1, de preferência, tá? Uma farinha de trigo bem facinho, ó, vamos peneirar a farinha de trigo. Eu gosto de peneirar tudo, tá? Eu não peneirei, ó, medidores, tá? 2 xícaras de farinha de trigo. Certo? Eu e meus filhos, boa noite, eu e meus filhos, seja bem-vindo, bem-vinda à live do canal Doce Realidade, obrigado pelo carinho, participação, obrigado por fazer parte aqui do nosso canal, sejam muitíssimo bem-vindos, né? Eu não sei se é o canal Conjunto e Família, bem-vindos, sejam bem-vindos, obrigado. Diz em qual cidade vocês falam, meus queridos, pra gente aí que estaremos juntos e unidos, tá? Peneirei a farinha, são 2 xícaras de farinha, tá aqui na minha tigela. Uma xícara de margarina bem gelada. Eu vou colocar minha margarina aos poucos aqui, ó, em colheradas. Tá vendo aqui, ó? Colocar minha margarina. E eu vou fazer uma técnica chamada sablage. O que é sablage? Eu vou com as pontas dos dedos, eu vou fazer uma farofinha entre a margarina e a farinha de trigo, tá? Isso chama sablage. É meio que uma massa biscoitada, né?
Sabe aquela massa meio que lembra biscoito que você compra? Aquelas padarias, as tortas de padaria? É a mesma, tá? É a clássica massa sablé. Fácil, olha aí. Tá uma torta fácil, que é o beijinho, abacaxi, essa massinha, gente. Não é difícil, tá? Você pode estar fazendo também em outras formas, tá? Estou usando essa forma aqui, 24 centímetros de diâmetro. Ela é aquela forma de torta doce. Ela é toda crespada, tá? Fundo removível, tá, gente? É melhor quando se faz tortas doces, tá? Forma de fundo removível, tá? Então vamos lá. A técnica da sablagem. Você vai pegar as pontas dos dedos, você vai fazer assim, ó. Entra a margarina e a farinha de trigo. Por quê? Você tem que fazer uma farofinha. Por isso que é recomendado você colocar um pouquinho no freezer. A sua margarina, ela tem que estar bem gelada. Essa torta não precisa descansar na geladeira. Você pode já modelar a sua forma de aro removível e já pode ser levada ao forno. Então ela é super prática também, tá? Então a ideia é, ó, sablagem é a ponta dos dedos e você faz uma farofinha. Então você tem que, fazendo essa farofinha, com as pontas dos dedos, ó, só as pontas porque é onde tem menos calor da sua mão, tá? Então você vai, ó, fazendo a farofinha, tá? Super prático também, não tem segredo. A farofinha, ó, é só você fazendo assim com as pontas dos dedos, pode usar as duas mãos também. É até melhor usar as duas mãos. Margarina gelada, farinha de trigo, você vai fazendo essa técnica chamada sablage, tá? Essa tortinha tem uma base francesa na massa, tá? Então você vai colocando esses dois ingredientes, ó, até fazer uma farofinha úmida, tá bom? Eu preciso intercalar todos até fazer uma farofinha úmida. Então são duas xícaras de açúcar. Não, desculpa, pessoal, eu vou voltando, rebobinando a fita. Duas xícaras de farinha de trigo e uma xícara de margarina gelada. Aí eu tenho um terço de xícara de açúcar também, vou colocar aqui, tá? Eu vou agregar na minha receita esse açúcar também, tá bom? Ele também faz parte da torta, tá? Pra fazer a farofinha, ó. É um terço de xícara de açúcar, tá bom? Estou utilizando medidor, tá? Um terço de xícara de açúcar. Aí eu vou mostrar pra vocês como fica, tá? Vou tentar colocar de perto pra vocês verem, ó. Vocês vão fazer assim com os dedos e fica essa farofinha bem úmida. Tá vendo aqui, ó? Ela é esfarelenta, porém ela é meio úmida. Tá vendo aqui, ó? É como se você estivesse fazendo uma farofa mesmo. Lembra aquelas farofas de cuca? Você, quem já fez cuca na vida, ó, é parecido. Só que ela não deu liga. O que vai ajudar a dar liga nessa torta doce? Torta doce, pessoal, nada mais nada menos que apenas um ovo. Um ovo que eu colocar aqui, ó, um ovinho inteiro, tá? Eu coloquei na minha massa e eu vou mexer com as mãos agora. Agora é a hora que eu uso a mão. Não é sovar, é misturar. Eu vou misturar, certo? E dar o ponto na minha massa, tá? Ela vai dar o ponto, aquele ponto quando desgruda das mãos, tá? E eu também posso colocar uma colher de essência de baunilha, tá? A baunilha vai agora. A baunilha eu coloquei, aí eu vou mexer até desgrudar da minha mão. E a baunilha também ajuda a dar o ponto na minha massa, tá, pessoal? Ó, só um minutinho que eu vou ver um negócio aqui. Você vai mexer a sua massa até ela, ó, só de mexer, ó, ela vai desgrudando, tá vendo? Tá? Eu não tô conseguindo ler o chat,
acho, tá, pessoal? Tenha um pouco de paciência comigo. Eu me perdi um pouco aqui. Certo, ó. Aqui, gente, ela vai, ó, ficar assim. Nesse ponto aqui, ó. Boa noite, Raquel. Minha querida Raquel, seja bem-vinda a mais um Doce Realidade. Obrigado pela participação, pelo carinho. Fazer parte aí da nossa família Doce Realidade. Muito obrigado pela sua participação, minha querida Raquel. Então, minha massa tá pronta, tá, pessoal? Ela fica assim, ó. Ela não gruda. Com uma massa macia, gostosa. Vamos modelar na nossa torta, na nossa forma de aro, tá, pessoal? Como que é a forma de aro, gente? A forma de aro removida. Essa forma tem 24 de diâmetro, ela é super baixinha. Tem 3,5 centímetros de altura. Fundo, ó, removível, tá? Ó, fundo removível. Eu vou espalhar com as mãos a minha torta. A minha massa sablé. Boa noite, Dilene! Seja bem-vinda, minha querida Dilene! Obrigado pelo carinho, pela participação. Então, nós vamos espalhar nossa torta por toda a nossa forma, ó. Então, você vai fazer isso, vai espalhar com as mãos assim, ó, direitinho, tá? Tem que fazer o fundo da torta. Né? Viu? Tá gostando, Anderson? Tô gostando, pessoal, da receita? Não é difícil, gente. Vocês viram que a massa sablé, ela é muito fácil de fazer. Não é uma massa difícil. Então você tem que modelar em toda a sua forma com as mãos, tá? Então a modelagem você vai fazer, tem que fazer a borda. Gente, importante essa borda, presta atenção, ela ficar uniforme e por igual. Então a mão, ela é importantíssima para você fazer a modelagem, tá? A modelagem da sua torta, né? Porque torta doce, gente, é assim que trabalha, tá? Ela tem que ser modelada. Você tira os excessos de massa das pontas. Você vai modelando ela. O importante também é a massa ficar bem assentada na sua torta. Aí com auxílio, gente, que eu tenho, por exemplo, uma faca mesmo. Eu venho aqui e vou acertando as pontas, ó. Uma faca mesmo. É tirar aquele excesso, tá? Que não tem necessidade de ter muita massa, tá? Você pode fazer forminhas individuais pequenas também. Ficam maravilhosas. Também fica bem legal em forminha individual, tá? Ó. É uma massa muito gostosa, até crua. Eu amo essa massa, gente. Ela é muito gostosa. Vocês não fazem ideia. Ó, gente, essa massa tá pronta. Aí, o que você tem que fazer? Eu gosto daquela furadinha com garfo. É importante furar com garfo, tá? Aí eu tô lavando minhas mãos aqui, tá, pessoal? Tá, vamos continuar, pessoal, então. Ó, aqui nossa torta, eu vou limpar aqui a mesa. E a gente vai furar com garfo. Importante furar com garfo, tá bom? Dirlene, boa noite, minha querida. Seja bem-vinda. Raquel Oliveira, boa noite. Então vamos furar com garfo a nossa torta. Já fazer aqueles furinhos, tá? Ó, em toda a volta, no centro.
Por que a gente fura essa massa? Porque ela estufa um pouquinho no forno, tá, pessoal? É importantíssimo vocês furar com garfo, tá? Que ajuda a escapar o ar e ela não ficar estufada, com barriga. Ficar uma massa bonita pra vocês, né? Lembra muito aquelas tortas americanas, né? Eu vou trazer pra vocês também a American Pie também em breve. Torta de maçã americana, gente, vocês vão amar. É muito gostosa também, tá? É uma outra receita, tá? É uma outra técnica de preparo. Essa daqui é muito simplinha de fazer, né? É pra vocês fazerem na casa de vocês tranquilo, tá, gente? É muito fácil. Ó, nossa torta já tá toda furadinha. Vamos levar o forno, tá? O forno já tá pré-aquecido, tá? 20 minutos de forno, ela vai ficar pronta, ela fica assim, tá? Toda furadinha. Vou levar vocês ao forno. Ó, gente. Peraí. Ó, nosso forno tá ligado, tá? Opa. Isso. O forno tá ligado, eu vou colocar, tá? Vou marcar 20 minutinhos. E ele tá já pré-aquecido no forno, tá? Eu vou assar minha torta, tá bom? Colocam bem no meio, ó. E vamos assar por 20 minutinhos. Já marquei o tempo aqui. E agora é só esperar. E agora, gente, que é legal que eu tenho o forno, né? Então eu consigo assar a nossa torta. Enquanto, vamos pro abacaxi de novo? O abacaxi deve estar pronto. Vou mostrar pra vocês o abacaxi. Abacaxi xixi. Espera aí. Aí. O nosso abacaxi totalmente reduzido, ó. Aí sumiu aquela aguinha, gente, só o ponto, ó. Ó. Não tem mais água. Já tá pronto o nosso abacaxi, tá bom? Aquele abacaxi que eu coloquei pra cozinhar no início da live, lembra? Uma das primeiras coisas que eu fiz, né? Olha aí, pessoal, que show. Agora eu vou desligar minha panela. Nosso abacaxi ficou prontíssimo, ó. Eu vou colocar ele pra gelar, tá bom, pessoal? Na geladeira. Vou colocar pra gelar no freezer, tá? Porque tá muito, muito quente. Eu preciso dele bem gelado, né? Eu vou fazer aquele mesmo esquema de espalhar ele numa bandeja. Pra ele gelar rapidinho, tá? Mesma coisa. Pego a bandeja aqui e vou colocar pra esfriar bem rápido. Então eu vou colocar espalhado nessa bandeja mesmo, de inox. Que eu quero que ele gela rapidinho pra fazer a montagem da torta, né? Então, ó. Olha que legal. Eu espalho. Vocês estão vendo que tá quente, né? Precisa gelar. Então eu vou colocar ele espalhadinho, ó, pra ele esfriar. Aí eu levo pro freezer. E aí, como tá aberto, ele vai ficar bem geladinho. Eu preciso do abacaxi gelado, né? Então, ó, o abacaxi pra vocês, ó. Bem de perto, ó. Olha que bonito, gente. Ó, ó, ó. Ó o abacaxi. Coisa mais linda. Gente, abacaxi e beijinho é a combinação perfeita, né? Casa muito bem. Então, o abacaxi já tá lá. Nossa massinha de torta tá lá no forno. Vou colocar vocês lá no forno. Opa, peraí, olha lá o forno aqui, ó. Tá no forno nossa tortinha. E nossa mesa tem o beijinho também. Olha que gostoso, gente. O beijinho tá ali. Eu vou lavando louça, porque ninguém é de ferro, tem que lavar as louças agora, que tem uma bagunçada de louça danada. Eu lavo louça nas lives agora, pessoal, que tá me ajudando a me organizar bem também, né?
A gente suja a bagunça, tem que lavar, né? Tem louça, hein? Né? Quando eu faço essas receitas, meu Deus, a louça, ela rende, né? Vamos lavar a louça, então. Deixa eu ver o chat, que já não estou vendo ninguém nesse comentar. Ligaram para mim aquele número que é aqueles números lá. De vivo. Tá, vamos lavar a louça. Wash. Ai. Vamos lavar a louça, pessoal. Peraí. Gente, eu não tenho louça aqui. Vocês não fazem ideia. Tem louça demais. Já tinha louça, agora tem mais. Tristíssimo lavar louça. Eu não gosto. Eu detesto lavar louça. Mas vamos lavando. Vou batendo papo com vocês também. Mas eu tô percebendo que tá me ajudando, gente. Porque depois da live eu não gosto de lavar, não. Aí eu posso ter uma outra live, né? Participar com vocês. Porque às vezes a gente quer tanto fazer as coisas e fica preso, né? A coisa de cozinha, serviço de casa. Vamos organizar, vou organizar tudo antes. Fica mais prático. Eu gosto, né? E ajuda também. E louça de confeitaria ninguém merece. Porque de doce, quando eu faço. É um monte de tigelinha, né? Tigelinha disso, tigelinha daquilo, tigelinha. Vai sim. Vai ser dela? Vai ser sua, viu, meu amor? A louça. Ai, eu acho. Samaris Guerra. Ricardo Pereira, do canal Cheio de Paraíba, meu amigo arretado de Campina Grande, Paraíba. Boa noite, meu querido. Seja muito, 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 muito bem-vindo a mais uma live do canal Doce Realidade. Ricardo Pereira, nosso amigo aí, ó. Obrigado pelo carinho, participação, meu querido. Seja muito bem-vindo a mais uma live do Doce Realidade. Quero agradecer o carinho de vocês que estão comigo ao vivo aí. Torta tá assando. E temos também o nosso beijinho pronto, né? Então, vamos lavando louça, vamos lavar louça. Wash. Vamos lavando. Gente do céu, detesto lavar louça. Eu não gosto de lavar louça, não. Moisés Dilene, boa noite pra vocês, meus queridos. Moisés, meu querido, essas panelas azul, teste na cozinha, como estão? Tá aderente ainda? Verdade, Lúcia. Ó, a Selma dando boa noite pro Ricardo Velasco. Sua amiga Selma. Ô, Moisés, mas tão inteirinha? É, você usando indução só, né? Indução conserva. Uma delas deixei cair e danificou a parte do fundo. Sério? Sério, Moisés, porque eu quero comprar aquelas lá azul. Ah, sim, que aí conserva. Mas danificou o fundo como? Amassou? O fundo soltou? O que aconteceu, meu amigo? Quero saber. Ah, eu gosto de comprar as coisas e saber de outra pessoa, né? Porque a sua é parecida com a minha. Pois é, amigo, mas elas são perfeitas, viu? Ah, que bom. Então, porque eu preciso. Eu queria azul, porque acho bonito. Faça quem sabe que eu amo azul marinho.
Nossa, só que ele sabe que eu sou apaixonado por azul marinho. E assim, o azul marinho, ele é uma coisa assim que me encanta. Eu gosto muito. Soltou um pouquinho da cobertura antiaderente. Ah, não. Não fala isso. Qual que caiu? A caçarola de cá ou a frigideira? Ah, brincou. O impacto soltou o termo aderente. Sério? Nossa. Coisa doida. O impacto. Ah, de cabra. A melhor que tem, né? Pra fazer doce brigadeiro. Mas eu posso fazer resenha no meu canal quando eu tiver? Vale a pena? Eu vou testar, hein? Eu vou testar, hein, Moisés? Ó, a Márcia aí dando boa noite. Márcia Santos. Boa noite pro pessoal aí da live. Obrigado, Márcia, pelo carinho, pela sua participação, viu, Márcia? Grato, viu, pelo carinho. Deus te abençoe muito, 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 muito. Natan, compra uma máquina de lavar louça para facilitar a sua vida. Você acha que vale a pena, ô Lúcia? Mas vale a pena? É, né? Ah, você tá falando, eu não acredito em você. Ah, que eu tenho a Taste lá, a cozinha aqui tá ótima. Ricardo, eu moro em apartamento, então tenho mais daquele jeito, sabe? É, a Lilian, ela tem pouco espaço, né, Lilian? Aí tem que aproveitar o espaço que tem, né? Ah, apartamento tem que gostar, né, gente? Morar em apartamento. Tudo pequenininho. Mas é que vale a pena, Lúcio? Porque também tem que colocar tudo na máquina. Não sei, né? Máquina de lavar louça vale a pena. Você tem em casa? Você tem na sua casa? Ah, eu conheço gente que tem máquina de lavar louça e lava na pia. Fica encostada a máquina de lavar louça, não usa. Não sei, né? Porque eu conheço pessoas que têm máquina de lavar louça e não usa a máquina de lavar louça. Não sei o motivo. Fica lavando tudo na pia normalmente. Com o pão tá encostado. Aí eu não sei porquê também, né? Mas, enfim. Ah, mas lavar louça faz parte. E o meu trabalho? Que é pior. Aqui é lacinha baba, gente. Isso aqui é fichinha. Perto do que eu lavo, no meu trabalho. Todo mundo lava louça no meu trabalho. Né? Então. Isso aqui pra mim é nada. Tô até acostumado já. É que eu acelero lá porque assim é bom, né? Depois, assim, os corredores aqui já tá com coisinha. Vai ter que tirar os pratos aqui. Mas eu não vou fazer isso agora, não. Eu só vou lavar só. Organizar depois a minha mãe organiza, que ela me ajuda também. A minha mãe me ajuda bastante. Uma suculenta na pia de Natan. Tem. Minha mãe que coloca aqui. Tem uma pimenta ali no canto. Minha mãe ama suculentas, viu, Ricardo? Ela começou a comprar várias. Ela é apaixonada. Tem na sala. Elas são. Essa aqui é uma roxa. É muito bonitinha. Minha mãe gosta dessas plantas. Muito, você não faz ideia. Muito, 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 muito. Ainda mais suculentas, ela é apaixonada. Suculentas. Um pouquinho tá assado a torta, tá, gente? Aí, chegou o tempo já da torta assar, lava a louça. É
É bom que eu converso com vocês, lavo a louça, me distraio, organizo, né, o nosso ambiente de trabalho, porque é bom estar organizado, né? A gente tem que trabalhar sempre organizado. Eu não gosto de bagunça, gente. Bagunça é ruim demais. É muito ruim trabalhar com bagunça, gente. Vocês viram como eu organizo tudo na mesa pra fazer a receita com vocês? Bem bonitinho. Vai ficar bem legal, entendeu? Mas minha mãe pretende futuramente fazer jardim também, pessoal. Ela tem muito sonho de ter um jardim, né? Ela quer muito ter um jardim, sabe? Pra plantar as coisas dela, ter rosas, flores suculentas, pezinhos de frutas, pimenta, todas as coisas, né? Minha mãe, ela gosta muito dessas coisas. Ela é apaixonada por essas coisas. Então ela logo logo vai ter todas essas plantas. Entendeu? Então ela gosta. Daqui a pouquinho minha torta já tá assada. Obrigado a vocês pelos joinhas, pessoal. 1h06 de live já, nossa, que passa rápido. Mas eu fiz bastante coisa, né, gente? Ó, fiz o recheio, fiz o abacaxi. Ah, vocês viram que não é impossível, ó. 1 hora já fiz bastante coisa. Conversando, hein? Eu devia ter colocado o abacaxi bem no comecinho, né? Esqueci. Ah, mas também foi tão rapidinho que nem demorou. Lavar esse bowl. Eu não gosto de ter louça que não é minha, na pia. Eu não gosto. Tinha louça aqui já anterior, tá, gente? É só coisa minha aqui, não. Não gosto. Eu gosto de lavar só minhas coisas, sabe? Aqui na pia eu lavo meus pratos e a Karina os dela. Sério, Ricardo? Nossa! Gente, olha, talher, eu tenho que lavar. E assim, aqui em casa as coisas tudo colorido. É um misto de tudo. Aqui não tem jogo certo. É que vai quebrando algumas peças. Né, ó. Mas, ó, vocês podem ver. Ó o brilho do talher. Ó. Ó. Gente, aqui é tudo brilhando aqui. Eu não gosto de nada assim, riscado. Ó, eu gosto de talher assim, ó. Você pega o talher, ó, o brilho. Ó. Ó. Ah, tem que ser assim. Gosto de coisa... Eu não gosto de coisa feia, sabe? Eu sou chato com esses detalhes. Só que é assim. Não mora só eu aqui. Então manter tudo isso é um desafio. É, você manter produto íntegro, bonito. Não é fácil. São muitas coisas, né? É muita coisinha. Então você não consegue ter controle, né? Um controle 100%. Nem espaço, ó. Tô aqui tentando colocar as coisas, ó. Os corredores não cabem muita coisa. Ele tem 2 andares, mas não cabe muita coisa. Então assim, eu tenho que me virando, entendeu? Depois tudo isso aqui é guardado. Né? Ó, quantos copos aqui. Tem taça de acrílico, taça de vidro. Gente, eu tenho um mousse na geladeira, gente, ainda. De sábado, vocês acreditam? De sábado. Mas ele não estraga, não. É, ele tá bom. Né? Eu só não como ao vivo, porque vocês falam que eu sou guloso. Que eu tô com vontade. Eu não vou mentir pra vocês, eu tô com vontade de comer um mousse. Só que eu não quero fazer inveja mais daquele licante, do meu amor. Pois ela fica falando um monte pra mim. Ai, você quer fazer vontade, vai passar vontade. Aí eu já vou já provar a torta, né? Ai, gente, eu racho com vocês. Jesus. Gente, tá faltando rodinho aqui nessa casa. Eu, essa semana, ou essa amanhã, eu não sei se amanhã eu vou conseguir descer no centro. Vou comprar um rodinho. Um rodinho de pia.
Mas lavar panela é um saco. Apesar que aqui em casa, graças a Deus, as panelas, elas não sujam muito. Vocês viram que eu sou prático nas panelas, né? Aqui ninguém fica alheando panela. Não tem bombril aqui em casa, sabia? Duas coisas que não usa muito aqui em casa é óleo e bombril. Ó, a gente usa muito, igual tem air fry. É, as panelas não precisam de muito óleo. A gente usa, às vezes, o óleo do próprio alimento. Então a gente já economiza nessas duas coisas. E um ano, gente, se você fizer a conta, já pagou os produtos que você comprou e ainda sobrou dinheiro. Porque, gente, vocês não fazem ideia como a gente consome coisa. O custo de vida é muito alto. Então, às vezes, vale a pena você ter produtos que facilitam. Lógico que, infelizmente, também esses produtos têm aqueles cuidados que tem que ter, né? Então, não tem. Mas o que não dá trabalho, gente? É não fazer nada, né? Então, ou você faz ou você não faz. Você pode escolher. Se, igual o brinco, né? As pessoas que são muito ricas, têm condições de ter funcionário para tudo, eles têm pessoal para limpar, para passar, para cozinhar. Existe, né, isso? Mas a nossa realidade é outra. Ou nós faz ou não faz. Então, se não fizer, não sai. Então tem que fazer alguma coisa. Não tem o que fazer. Essa é a real. Então, esse trabalho, né? Então, assim, gente, eu preciso falar uma coisa pra vocês. Ó, a Marisa não faz fritura. Essa airfryer é muito bom, gente. Eu faço as coisas nela, assim. Ó, outra coisa que eu tenho vontade de ter muito também é coisas que facilitam, né? Eu brinco, tudo que facilita é bom. Eu sou aqueles que... Eu sou a favor das praticidades. Então, assim, eu gosto de coisas práticas, que não dê trabalho. Eu não gosto de ficar alheando panela. Não gosto de ficar alheando panela, gente. Essa panela nem sujou. Praticamente uma esponjinha. Fiz abacaxi aqui. Eu já peguei uma aqui, né? Ó. Nem sujou. Então, já é pra ser prático mesmo. Você viu que aquela panela ali praticamente tá limpa. Se eu quisesse fazer outro doce, não, eu já poderia fazer. Vocês veem que isso ajuda, né? E assim, no meu caso, quando eu pego muita coisa pra fazer, gente, eu não tenho cozinha industrial, mas assim, eu me viro bem aqui. Às vezes eu tenho um bastante docinho, essas panelas, gente, eu não lavo. Eu faço uma receita acima da outra. Eu não fico sujando 10 panelas, não. Entendeu? Então, assim, eu vou nas praticidades, entendeu? Então, assim, eu gosto... Mesmo essa panela, eu gosto de lavar bem. Então, assim, eu já vou tudo na praticidade mesmo. Eu gosto de ser bem prático naquilo que eu tô fazendo. Então, assim, então eu não gosto de nada assim de trabalho muito, entendeu? Então, assim, como eu já... Igual eu falo pra vocês, eu quero coisas que me ajudem, né? Por isso que eu pesquiso muito quando eu vou comprar um produto. Porque produto, gente, cozinha... Quem faz muita coisa tem que saber o que vai usar. Porque às vezes tem coisa que você compra e nem vale a pena. E tem coisa que você compra e vale super a pena. E mesmo se caso pifar ou estragar, se você usou por um bom tempo, já se parou, né? Aí você pode, tipo, comprar outro produto, né? O que eu mais quero, gente, é panela que não gruda. Eu procuro ver a melhor investimento que tem no mundo. Lógico que não são milagrosos também, né? A gente não pode querer abusar do produto achando que ele vai fazer milagre. As propagandas, elas apelam muito, né? Quando vende essas panelas que não gruda. Eles fazem muito apelo. Eu acho muito exagerado as propagandas, tipo, mostra batendo uma batedeira dentro de uma panela assim, gente. Não vai virar, né? Se eu fizer isso na minha casa, vai estragar. Aquilo dentro é muito apelativo. Então, eu não acredito nessas propagandas. Eu acredito que tem panela assim que você coloca um ovo com um fio de óleo, não vai grudar. Mas não acredito que a panela daqui 10 anos... Sueli Rodrigues na cozinha, boa noite, minha querida, seja bem-vinda, obrigado pelo joinha. Então não acredito que a panela agora, essa daqui tem 3 anos, gente. O revestimento dela tá conservado, ó. Mas não vou falar pra vocês, se eu colocar um ovo aqui sem óleo, vai agarrar. Ela já é usada, essa panela. Mas eu faço um beijinho brigadeiro aqui no gruda. Porque ela tem uma aderência, mas não tem aquela aderência super power mais.
Ela tem seu limite, né? Mas, ó, pode olhar. É muito conservado. Opa! Essa aqui sai as alças. É conservado, ó. Ó, não tá arriscado, não tá arranhado, ó. Vou colocar vocês bem de perto, ó. Então, eu cuido. Entendeu? A gente tem que cuidar. Mas é aquela coisa que eu falo pra vocês. Não é milagroso. As pessoas, elas veem a propaganda, elas querem fazer tudo em casa igual. E não é assim também, né? É que eles apelam muito. O mal das propagandas de televisão é isso. Principalmente aquelas caras daquela marca lá, que começa com o peito. São uma fortuna as panelas, eles apelam muito. Bate com martelo, gente, não é? Não é assim, não. Essa daqui é parecida até com aquela, né? Aquela famosa, né? Essa aqui é do Shoptime da La Cuisine. Então, assim, tem que ter o equilíbrio, né? Ó, essa daqui é muito fácil de lavar. Ó, Receitas Good dando boa noite pra vocês, pessoal. Você vê que eu... Essa panela aqui, gente, eu vou fazer resenha dela depois de 6 meses pra mostrar se tá boa ainda. Eu sou muito cuidadoso. Vamos ver se eu cuidadoso, ela vai realmente firmar, vai durar esse revestimento, né? Essa daqui amarela é uma marca que ninguém conhece. Comprei numa loja de Mauá. Aqui uma cidade vizinha aqui do lado. Ah, vocês escutaram o plim do forno? Já, a torta já tá assada. Daqui a pouquinho eu vou tirar pra vocês, tá? A torta. Então, eu cuido. Ó, só essa parte eu uso, ó. Gente, eu lavo essa panela bem lavada porque eu gosto de coisa limpa, tá? Eu gosto de ficar só passando esponjinha, não é comigo também. Mas também não precisa se matar de lavar essa panela. É que eu gosto bem limpo, tá? A pessoa que tem cheiro, eu acho que eu tenho neura com isso. E... Então é isso. Você vê que até o fundo da panela eu quero que fique limpo, ó. Eu sou daqueles que eu gosto até onde... é neura, gente. Eu acho que é neura da minha parte, não sei. Essa daqui eu só uso no cooktop indução, no fogão, no copo de gás, nem a pau. Nem a pau, porque eu quero que ela fique bonita. Pra provar que se eu tiver recurso e cuidar, ela vai durar. Porque assim, o povo faz muita reclamação das coisas, gente. Eu não uso direito. O povo quer colocar uma labareda de fogo, essa panela colorida. Não dura, não. Aqui em casa dura porque eu faço tudo direitinho, né? Não é todo mundo ter paciência. Você gostou da massa ou receita gordura? É fácil, né? É muito fácil. Cheira aqui, gente, na cozinha, de biscoitinho de baunilha. Vocês não fazem ideia que delícia. A receita de baunilha dá um toque muito especial na massa. Fica muito bom. Essa daqui, ó, Moisés, ok, deixa na live. Essa daqui é da mesma marca que você comprou, no mesmo lugar. Só que ela é uma outra linha, vende avulsa, ela é só um pouquinho mais cara. Eu não sei te explicar se o revestimento dessa é melhor do que da azul. Eu precisava até azul pra me saber. Porque eu sei ver a diferença, viu? Ah, eu sou muito esperto. Eu vejo muita diferença das coisas, sabe? Ah, eu vejo muita diferença, sim. Gente, eu vou mostrar pra vocês a torta, tá? Posso ficar só em pia, não. Ó. Boa noite, Patrícia Grácio. Boa noite, minha querida. Seja bem-vinda. A mais um Doce Realidade. Obrigado pela participação, Patrícia. Ó, a torta. Gente, tá assada. Tá dando uma leve estufadinha ainda. Mesmo assim, já tá assada. Gente, ela não fica morena. É assim mesmo, tá? Eu vou tirar com as luvinhas de silicone, porque eu preciso deixar esfriar um pouco. Mas também esfria super rápido, gente. Cadê as luvas? Ah, as luvas estão ali. Ó, gente, agora o forno ficou bom, né? Pra vocês verem eu tirando as coisas, né? Agora eu consigo mostrar pra vocês mais legalzinho. E é bom que desliga, né? Então não vai ter problema de queimar nada, né? Esse forninho me ajudou muito, muito. Opa. Gente, essa torta, ela é um pouco delicada até pra tirar. Então, ó. Peraí. Gente, deixa eu mostrar pra vocês uma coisa que é importante.
Ó, vocês estão vendo que ela continua clarinha? É assim mesmo, tá? Ela não pode ficar escura. 20 minutinhos só, tá? Ela não pode ficar escura, tá? Senão ela vai amargar. Eu vou deixar aqui em cima, ó. Deixa eu mostrar pra vocês onde eu gosto de colocar. Eu coloquei ele em cima da grade do fogão. Porque eu vou deixar ele esfriar, tá? Então, enquanto ela esfria, vou bater no papo com vocês. Depois que ela esfria, eu vou montar a torta. Aí eu vou colocar ela no freezer. Tá? Eita, que coisa doida é essa? Oxi, meu pai. Aí eu vou colocar ela depois para esfriar. Olha, eu vou pra vocês, eu não tô resistindo o mousse, acho que eu vou comer o mousse. É, vou sentar um pouco aqui. Pera aí, ó o quartinho da bagunça. Pera aí, que ainda vai ser uma cozinha organizada. Sentar um pouquinho aqui, conversar com vocês. Então, aí tá a torta. Ah, a panela ficou aqui. Deixa eu colocar essa panela, meu Deus. Vocês vão conhecer o cara mais preparado que eu ainda. Mas uma nunca. Ai, esse Natan, eu tô muito atrapalhado, gente. Mas, ai, o celular. Tá onde? Aqui. Mais atrapalhado eu. Acho que eu não consegui resistir esse mousse não, gente, tá aqui na geladeira. Acho que já ensinei no canal esse mousse, né, gente? Lúcia Regina Gomes, boa noite, minha querida. Acho que já ensinei esse mousse no canal, né, de limão com chocolate, acho que... Deixa eu ver o chat como tá. Li na embalagem que leva 100 dias para dar a pimenta. Ah, tô falando das pimentas. Patrícia deu boa noite. Sueli Rodrigues da cozinha também deu boa noite. Um monte de pessoas deram boa noite. Obrigado a vocês muito pelo carinho. Deus abençoe a vida grandemente de vocês. Obrigado mesmo. Toninho da Emoção Sol tá no ar, boa noite meu querido, seja muito bem-vindo, nosso amigo compadre Tony, da Emoção Sol tá no ar. Com você em qualquer lugar, gente, esse cara é top, hein? Toninho, gente, eu sou fã do Toninho, né? É uma pessoa muito legal, coração maravilhoso, um grande amigo aí nosso, também, ó, sempre participativo. Eu vou participar mais das suas lives também, viu, Toninho? É porque eu... Gente, agora eu só volto. Eu tava andando muito cansado. Agora a correria deu uma diminuída. Por isso que eu tô vou voltar a fazer mais lives com vocês. Assim, eu vou tentar fazer até encomendas minhas ao vivo no canal. Vou tentar. O que eu puder fazer ao vivo, eu vou estar fazendo, né? Porque eu gosto muito... Da Emoção Soltar no Acho, um canal assim maravilhoso. É uma pessoa muito especial, Toninho, com o Patone, né? É... Depois eu vou ver se é a montagem da torta. Natan, eu não coloco nada em cima de eletrodomésticos. Você tá falando o forno elétrico, que é das panelas? Minha querida Maria Graça Reis, boa noite, Maria Graça Reis, minha querida. Ah, você acha mesmo? É bom, obrigado pela dica. Eu, na verdade, eu nem queria deixar nada em cima. É porque acaba ficando, né? Realmente, eu não concordo também, mas eu vou me organizar para tirar as coisas. Né? Você fala panela em cima do forno, blá, blá, blá. É porque não tem espaço, gente. Eu não tô com espaço. O armário não cabe mais nada. E assim, eu preciso de armários, organizar, tudo isso requer dinheiro, tempo. Infelizmente, são muitas coisas que tem aqui. Eu falo infelizmente em questão que não dá para organizar, mas eu acho bom sempre as suas dicas. É construtivo, é sempre importante.
Obrigado, viu, Maria? Patrícia Graça, muito obrigado, minha querida. Maria Graça Reis, obrigado pelo carinho e pela atenção, pela participação ao vivo aqui no canal Doce Realidade. Deus abençoe muito sua vida. Obrigado pela sua participação de coração mesmo. Gente, o mousse, eu não sei o que aconteceu, mas eu não peguei o bendito mousse. Eu falei que eu não resisto esse mousse, gente, eu vou comer. Jaqueline, meu amor, eu não vou, você vai passar vontade. Ah, vou mostrar pra vocês, eu sou desses, né? Ó, eu vou comer, eu não consigo. Eu falo pra vocês, gente, eu não consigo. Esse mousse tava, desde lá que eu cheguei em casa, eu com vontade de comer esse troço, até agora. Falei, gente, eu fui buscar até uma colher. Lá no quartinho da bagunça, que eu chamo de apoio, que também não tá ajudando nada. Aquele espaço ali, gente, tá muito bagunçado. Eu vou ver se eu consigo organizar pra vocês um dia e mostrar. Por isso, eu não consigo resistir o mousse. Olha, gente, parece vidro, mas não é. É muito bonito essas taças de acrílico, gente. Ó. Aqui em casa tá tendo essa moda agora, essa onda. Manda pra vocês, eu já sei no canal, acho que tem no canal, depois pesquise. É mousse de chocolate com limão. Eu ensinei. Eu não vou passar essa receita de novo, porque já tem no canal. Eu amo. Olha, gente. Meu Deus. Nossa. Eu acho que eu nem preciso provar a torta hoje. Ai, gente, eu sei que vocês ficam muito chateados quando eu faço isso, mas olha essa consistência desse mousse. Gente. Jaqueline, meu amor, me perdoa, mas tá muito bom. Chocolate e morango, gente. Chocolate amargo e limão, ó. Ah, é muito bom. Ah, me perdoa. Mas gente, eu cheguei em casa. Esse mousse, eu não ia comer ele, mas eu tô comendo. E olha que eu já tava namorando esse mousse desde a hora que eu cheguei. Olha só, mandando mais com o Toninho. Muito bom. Ah, eu também gosto, Patrícia. Vou ver se eu faço um vídeo dessa receita. Porque lá tava em live, eu acho. Agora vocês não pegaram. Acho que eu não ensinei esse sabor, não. Eu vou dar uma olhadinha depois na playlist, no canal. Mas eu acho que eu não ensinei esse sabor. Aí eu vou trazer pra vocês um vídeo. É muito fácil fazer, gente. Isso aqui é brincadeira de criança, são dois, três. Nossa, é muito bom. Muito bonito, né? Ó, eu já comi metade, ó. É uma ganache de chocolate na camada de cima e uma mousse de limão baba. Limão, leite condensado, creme de leite, bate, põe aqui nessa camada. E em cima uma ganache de chocolate com creme de leite. Só isso. Fica uma sobremesa divina. Muito bom. Gente, eu gosto de comer mousse. Nossa.
Meu Deus. Olha, acho que eu vou guardar essa metade aqui. Ixi, é grande esse copo. Eu vou guardar essa parte pra me comer depois. Gente, eu saí do meu trabalho com vontade de comer doce. Pensa. E assim, eu não comi ontem, eu não comi doce nem um. O brigadeiro foi pra vender mesmo. Vocês viram que eu não provei live. Hoje eu mereço. Quem disse que não, Sama? Engordei sim, vocês não perceberam. A Lúcia percebeu. Se vocês me conhecessem há uns 5 anos atrás, eu era muito mais magro. Eu era um varapau. Hoje, eu tô gordo, em vista do que eu era antes. Então, tinha pessoas que chegavam e me falavam, Natan, você tá muito magro. Você não tá com anemia, não? O pessoal falava. Chamou o sal da minha cara. Aí, eu comecei a engordar agora, engordei. Eu estou com 6 quilos acima do meu IMC. O que me salva é que eu sou alto, eu tenho quase 1,80. Mas eu era muito magro. Antes eu era praticamente, eu era varapau. Agora eu sou assim, o peso... Eu sou gordo, mas também não sou palito, né? Então peso assim, que eu chamo de um peso... Ah, um peso que não era pra estar. Eu era pra estar com pelo menos 6 quilos abaixo do meu peso. Mas... Nada como... Pra eu perder esses 6 quilos... Eu teria que deixar de comer os doces que eu amo. Fiquei um mês sem comer doce, uma vez... Fiz uma dieta meio maluca, perdi 4 quilos no mês, mas assim, foi muito sofrido. É muito sofrido, gente, deixar de comer o que você gosta. É difícil. Eu ficava comendo só fruta, meu intestino ficou péssimo. Obrigado, Marisa. Meu intestino ficou péssimo, péssimo, péssimo. E eu ficava, misericórdia, parece que fez uma lavagem. Eu passei mal de deixar de comer as coisas. É ruim porque você tem que ter um acompanhamento médico, de uma pessoa que é nutricionista, e o seu organismo ele reage de uma maneira muito que você não espera. E eu passei mal, gente. Posso tirar as coisas que eu gosto de comer. Só que também é assim, a minha alimentação é muito equilibrada, eu não fico comendo só besteira. Eu gosto de frutas, gosto de legumes, todos os legumes eu como, eu não como muita fritura, eu corto bastante coisa também. Então assim, salada, legumes são todos os dias. Todos os dias eu como salada, legumes e verduras, então assim, minha alimentação é bem regrada. Gente, vamos montar a torta? Vamos montar a torta pra vocês, né? Ah, esse abacaxi ficou bem geladinho já. Montar nossa torta e vou levar pro freezer de novo, tá? Porque ela é bem geladinha, gente. Eu não sei se eu vou cortar com vocês. Eu tô pensando ainda nessa hipótese. Se eu corto a torta com vocês. A montagem é muito simples. É, a torta ficou bem assadinha, gente. Ficou linda. Olha que linda, gente, a torta. Olha. Olha que linda, gente. É, eu vou colocar o beijinho nessa parte de cima, tá? Eu vou montar no aro mesmo, tá, gente? Como, se eu desinformar agora, elas têm uma mania de quebrar. Isso é muito comum acontecer. Então, como eu não quero quebrar, e para fazer a montagem, gente, eu vou colocar vocês bem na cara dela. Aí. Isso. Eu gosto de ampliar. Vou colocar o beijinho.
Olha, tá bem consistente. Eu vou ter que pegar até outra espátula. Porque eu deixei esse beijinho bem consistente, ó. Vamos colocar o beijinho. Gente, vocês viram que não é difícil, ó. Ó, lembra que eu falei pra vocês que o beijinho tem que ser consistente, ó? Por causa disso, porque depois ela vai estar ponto de corte. Porque eu quero uma torta que não fique nada escorrendo, não. Eu quero um recheio bem consistente, né? Então eu preciso de uma torta que não me dê trabalho. Ó, o beijinho eu tô cheirando aqui do prato, tá? Então, ó. Então ela fica bem consistente, né? Natan, eu posso fazer com brigadeiro, recheio, brigadeiro que você tem no canal? Pode. Natan, eu posso fazer com doce de leite? Pode. Natan, eu posso fazer creme belga? Pode. Natan, eu gosto de frutas. Se você quiser, a gente tem que mandar, a base é a mesma. Não tem assim... Não, não é não, Marise. É não. Essa aqui, gente, eu fiz porque minha mãe gosta. E eu gosto. Ela não é pra venda, não. Tá? Toda vez que for coisa pra venda, gente, eu vou avisar vocês, tá? Ontem foi coisa fácil venda. Realmente, eu otimizei. Ó, gente, tá tão consistente que eu tenho até que pegar outra espátula. É, eu aviso. Eu vou tirar assim, vocês vão ver. Eu tenho um salva-bolo, Marise. Calma que você vai ver, tá? Mas, gente, quem não tem habilidade de tirar a torta, tem aquele medo. Ai, meu Deus. É, aquele medo que vai quebrar. Tira a massa bem fria, tá? Aí você tira e monta no prato direto que vai servir, tá bom? Eu não quis fazer isso por qual motivo? Ela lá no fundo, bem pra lá do fundo, não, brincadeira. Ela tá um pouco morna. Então, o que eu vou fazer? Eu vou espalhar aqui o beijinho. Gente, o beijinho tá bem consistente. Vocês podem ver pela... Que eu tô tendo dificuldade até de espalhar. É assim mesmo. Eu não quero beijinho mole, gente. Por que, Natan, você falar de consistência no recheio? Porque, gente, na hora de cortar fica muito gostoso. E fica inteirinho. Porque eu já tive experiência com torta, gente. Que recheio tava mole. Gente, ninguém merece torta com recheio mole. Então, assim, vamos fazer bem legal que vocês vão ver o resultado. Por isso, gente, que eu faço tudo assim, eu explico pra vocês os truques. Pra vocês não errarem, porque eu não quero que vocês errem de vocês. Quando vocês fizerem, porque assim, eu fico feliz de ver vocês fazendo e dando certo. Vocês não fazem ideia. O quão gratificante isso é pra mim. Eu fico muito feliz quando vocês fazem e dá certo. Muito. Agora eu vou colocar o abacaxi, ó. Por cima, gente. Olha que top. O abacaxi, ó. A gente coloca em cima. Então, vocês estão vendo aí, ó, bem legal. Tá legal o celular. Não, o fundo é removível, tá, gente? Pelo amor de Deus. Não vou montar essas tortas em fundo. Em forma sem fundo, tá? Aí você deve ter que tirar. É fundo removível, ó. Ó, Lúcia. Tá? Não, fundo removível, pelo amor de Deus. Né? Ó, gente. Não, fica bonita, né, gente? Ela fica linda. Ah, sabe uma coisa que eu gosto de fazer também? Eu vou mostrar pra vocês se vai ficar legal. Gente, o abacaxi agora é a hora. Você pode caprichar nele, ó. Olha que bonito. Ó. Abacaxi. Ó, gente, que coisa mais linda. Perdição, né, ô Selma? Essa torta, ela é uma perdição. E não é difícil fazer. Vocês estão vendo eu fazendo ao vivo aí pra vocês, ó. Linda, né? Ó. O que mais vai demorar mesmo, acho que é gelar, né, tudo. Mas assim...
Ó, gente, você capricha, dá aquela espalhadinha, dá uma leve apertadinha com a colher, ó. Tá? Gente, abacaxi é abundante. Capricha. Porque o gostou dessa torta é o abacaxi. Pronto, ó. Já tá no esquema, gente. Que delícia essa torta. É delícia, sim. É uma das coisas. Agora, gente, eu gosto de colocar também para decorar um coco. Eu gosto de colocar um coco em volta. Deixa eu mostrar para vocês o que eu vou fazer. Você pode fazer uma bordinha de coco na sua torta. Tá? Peraí, deixa eu mostrar para vocês. É, sim, vai ficar legal. Aí você faz aquela borda, ó. Aquela borda de coco em volta, ó. Boa noite, Ana Padovani. Seja bem-vinda, Ana. Mais uma live do Doce Realidade. Obrigado pelo carinho e participação, Ana. Obrigado pela sua presença conosco aqui ao vivo, né, no nosso Doce Realidade. Muito obrigado pelo carinho, pela sua participação. Deus abençoe grandemente a sua vida e a de sua família. Então, ó, você vai colocando, ó, o coco na sua torta, ó. Fica bem bonita. Gente, uma coisa que eu vou tentar fazer, mas acho que não vai dar certo. Pode ser que dê. Peraí, deixa eu dar uma acertadinha aqui na torta. Gente, essa torta tá muito bonita, gente. Pessoalmente, muito linda. Vale a pena fazer. Gente, é sério, quem fizer... Ó, quem fizer essa torta, a gente posta no grupo depois, hein? Lá do Doce Realidade, porque eu vou querer ver, hein? Quem que vai fazer essa beldade, que é essa torta de... beijinho com abacaxi. Vocês viram que não é difícil, né? Gente, não é difícil. Quem consegue. É só querer, é só ter. Dá pra fazer. Gente, eu não tô achando. Aqui tá certo. Acho que não vai dar certo, não. Ah, eu queria fazer uma coisa, peraí, deixa eu ver se eu consigo, não tô achando o arozinho que eu tenho. Eu acho que não vai dar certo não, vou tentar, vamos ver. Eu acho que não vai dar certo não. Eu queria fazer uma decoraçãozinha. Não vai dar certo, sabe por quê? Não é reto. Tinha que ser reto. Posso tentar. Vamos ver se dá certo. Ah, pode ser que role. Custa tentar, né, gente? Pode ser que não dê certo, pode ser que dê. Não, Lila, não gosta? Ah, minha querida, gosto é gosto, né? Igual foi pra você, você pode colocar ele fresco. Só que... é, gente, não rolou. Assim, não rolou, não ficou um desenho. É, mas quando é coisa seca, pó... mas tá bom, fica como um detalhe. Fica como um detalhe da torta, vai. Ficou bonita, né? Mesmo assim. Aí sabe o que eu vou fazer? Sobrou uns quadradinhos de abacaxi. Coloca assim em cima. Ó.
problema não. Eu coloco assim, ó. Os abacaxizinhos. Eu achei que ia ficar florzinha, sabe? Mas não ficou, não. É, não é tudo como a gente pensa, né? Às vezes a gente acha que vai dar. A gente começa a pensar, né? Ó, mas ficou bonita. Valeu a intenção, né? Aí ficou, ó, coco em volta, abacaxi, coco e abacaxi. Deu um contraste bonito. Não deixou de ficar bonito por isso, né? É, vou levar pro freezer um pouquinho pra gelar. É que eu tô sem chantilly aqui, Marise. Meu chantilly acabou. Mas pode. Pode colocar chantilly sim. Pode colocar chantilly sim. Super recomendo chantilly. Tá? Pode colocar chantilly sim. Eu vou levar pro freezer um pouquinho, tá? É, pra dar aquela geladinha gostosa. E eu vou ter que tirar a foto dela, mas depois é desenformada, né? Ainda não tá. Uns 15 minutinhos ela gela. É mais pra dar um susto. Porque tava meio frio as coisas, né? Tá sim. Linda, né? Vou levar pro freezer, tá? Fabis Bolos, minha querida Fabi, seja bem-vinda, Fabi. Fabi Bolos, como você tá, minha querida? Diz aí pra gente. Querida Fabis Bolos, diz aí pra gente, Fabis, como você tá? Gente, deixa eu ver, eu tô achando tão torto meu tripé, eu tô deixando. É, deixa eu dar uma acertadinha no celular, peraí. Esse tripé é um do outro, só que ele tem uma diferençazinha na regulagem, esse aqui é mais resistente. Pronto, acho que ficou bom. Fabis Bolos, seja bem-vinda, boa noite, Fabis. Como você tá, minha querida? Diz aí pra gente. Ai, que bom. Fico muito feliz que você tá bem, graças a Deus. Então, a torta de abacaxi, torta de beijinho com abacaxi, tá no freezer um pouquinho pra dar um sustinho gelado. 9 horas eu já vou tirar de lá. Apesar que ficou bem, já frio tudo. Então, ficou bem legal, né? É, eu vou já colocar a receita lá no WhatsApp pra vocês. Tá? É... Gente, já coloco no zap. Por quê? Fica mais fácil pra mim depois eu copiar e já colocar no YouTube. Tá bom? É... E é bem prático também, né? Não tem assim... Não tem segredo nenhum. Muito fácil de fazer. Mas vocês viram que não é difícil, né? Acho que é de margarina sem sal.
Visitas Budi. Pessoal, estou digitando aqui no zap, tá? Ai, pessoal. Ó, tô digitando lá no grupo a receita, tá? Pra depois passar pro canal também, tá bom, pessoal? Desculpa não dar atenção pra você, Mariana. Obrigado pelo carinho, viu? Deus abençoe grandemente você, minha querida. Então, é muito facinho de fazer essa torta. Ó, toda a receita vai ficar... A receita vai estar no grupo do WhatsApp. E eu vou deixar também a receita pra vocês lá na descrição da live. Toda descrita bonitinho pra vocês, pra ficar bem especial pra vocês, tá bom? E aí também usar o abacaxi, né? Um abacaxi. Gente, dependendo do tamanho do abacaxi, pode ser muito ou pode ser pouco, tá? Pode ser... Você tem que ver também isso. Eu usei um abacaxi grande. Se você quiser pouco menos, põe menos. A medida do abacaxi não tem padrão certo, né? Vai depender também da quantidade de abacaxi que você coloca. A torta é de 24 centímetros de diâmetro, né? Então, é assim, entendeu? Aí você vai depender bastante de como você quer o seu abacaxi. Quero muito abacaxi na torta, põe menor, põe maior. Quero pouco abacaxi na torta, põe menor. Vai depender muito... É muito variado isso, tá? É uma coisa que só tô fazendo, tá fazendo falta pra mim. É um prato de pé pra colocar uma torta. Eu não tenho esse prato de pé. Eu estou vendo na internet pra comprar um bom, né? Porque aqui espaço também não tem. Mas vou colocar essa torta na bandeja mesmo. Eu queria colocar no prato mais bonito. Mas não tenho prato bonito pra colocar. Eu vou colocar no que eu tenho, né? Tem que ter um caça com gato, né? Mas a receita é fácil de fazer, não tem segredo. Super bacana, super simples e especial. Eu não tô conseguindo ler o chat, tá? Tá longe pra mim. O celular tá no zap, tá? Pronto, pessoal. Já digitei tudinho a receita no chat. Lá no WhatsApp. Eu vou olhar aqui um pouquinho o chat com vocês. Eu não acompanhei, agora eu vou acompanhar. Hum.
Ah, tá bom, fique em paz, Mariana. Pessoal, vou dar uma olhadinha numa coisa só um minutinho, tá? Eu. Ah, esqueci uma coisa. Pessoal, vou comer mousse, mais mousse. Ó, que tá aqui esse mousse gostoso, maravilhoso. Fabinho, grava você jogando futebol? Maria Rita, obrigado pela participação. Daqui a pouquinho vou tirar a torta. Pra isso eu achava salva bolo. Deixar eu salvar bolo. Gente, eu vou tirar a foto da torta também, que é a capa da live, né? Obrigado, Maria Rita, viu? Deus abençoe. Muito obrigado pelo carinho, pela sua participação. Obrigado a todos que participaram também da live de ontem. Nossa, deu 40 joinhas. Muito obrigado mesmo, de coração. Eu fico muito feliz de ver a participação de vocês. É muito gratificante, tá? De coração, muito gratificante mesmo. Eu fico muito feliz de ver vocês participando do meu canal, das minhas lives. É, eu fico feliz de ver. Ah, muito gratificante. Muito mesmo. Bom, agora eu vou ver se eu acho o salva-bolo, porque eu não achei ele. Eu tinha levado para o restaurante. Tem, será que está guardado naquela sacola? Ah,
aqui. Ai, gente, fogo. Pasta aqui tá difícil mesmo. Gente, eu achei o meu amigo aqui, ó. Esse aqui, gente, é o meu xodó. Ele é um salva-bolo. É, vocês vão ver como que eu vou tirar a torta. Esse aqui é um xodó meu. Gente, a torta tá geladinha, sabia? Mas eu vou mostrar pra vocês como eu vou desenformar. A Marise vai ver que eu consigo, Marise. Marise, o Danone tá comendo ainda? Não, Mariana, eu pretendo fazer pão de mel sim. Amo pão de mel. Nossa, Mariana, você me deu ideia pra talvez eu trazer pra essa semana ou semana que vem, Mariana Cristina. Amo demais pão de mel. Não tenho ainda, tá? Eu tava querendo fazer pão de mel e um bom pão de mel também. Ambos, né? Os dois. É, você me abriu, assim, uma ideia maravilhosa. Pão de mel é muito bom. Acho legal o pão de mel. Gostei. Muito boa ideia, Mariana Cristina. Ó, Mariana Cristina sempre dando ideias maravilhosas pra mim. Deixa eu ampliar. Certo. Gente, eu tô me adaptando ainda com esse tripé, vocês acreditam? Eu preciso fazer tudo bem bonitinho pra vocês, porque eu sei que os ângulos vocês têm que ver, né? Quando eu tô tirando a torta, tudo, né? Eu tenho que mostrar pra vocês bem direitinho. Né? Vocês merecem o melhor, gente. Eu faço o melhor pra vocês. Vocês sabem que tudo é de coração. Realmente é de coração. Gente, uma dica legal que vai desenformar a torta, tá? Ó, vocês vão fazer o seguinte. Pega uma caneca e você pode, ó, o que você pode fazer. Faz assim. Tá? Faz assim. Apesar que tá torto, gente. Ai, meu Deus. Tá? Vou mostrar de novo. Tá? Ó. Uma caneca, uma lata, que vocês tiverem à disposição, coloca. Aí vocês veem, ó. Já tiro o aro. Aí eu venho, pego assim com a mão. Aí eu venho. Limpo, coloco minha bandeja para servir. E esse abençoado aqui, gente, ele salva as tortas, os bolos. Ó, gente, como que eu faço? Eu transpasso a minha torta tranquilamente, ó. Viram? Que fácil. E olha, fica limpinho. Ai, eu derrubei no chão. Ai, Jesus. Ó, fica limpinha a forma, gente. Nem precisa untar. Olha. Viram? Chique. Pronto, gente. Tirei a torta. Ai, meu Deus. Derrubei no chão. Claro, desculpa, tá? Até fez um barulho. Eu amo pão de mel, fiz uma receita, mas não me agradou tanto para você aprender. Ótimo. Então, Mariana. Ó, eu vou trazer um pão de mel para você bem especial. Fiz muito pão de mel já. Tá? Vou trazer um pão de mel muito especial para você. Eu tava planejando trazer pão de mel para o Doce Realidade. Tá? Eu vou trazer um pão de mel bem gostoso. Gente, eu vou tirar a foto da torta, tá? É, ficou linda, né, gente? Olha que chique, né? Muito bonita. Eu também. Eu também gosto muito de torta, gente.
Não, de torta não. Não, não vi, Lilian. Vi não, Lilian. Ó, tô na frente da câmera, pessoal, que eu tô tirando a foto, tá? Da torta pra fazer a capa. Ah, eu vou tirar assim. Desculpa eu ficar na frente, tá? Ficou bonita, né, Famílias? Beijinho com abacaxi, é chique. Gente, vai ser a capa, a torta que eu fiz, tá? Gente, eu não sei se eu vou comer agora, que eu comi com o meu Lúcio. Eu posso gravar pra pôr no Mostrou, soltar no ar? Depois eu gravo pra vocês? Vocês querem comer um mousse? Ai, eu tô enjoado. Eu não vou conseguir comer um doce agora. Sim! Você pode pôr uma folhinha de hortelã aqui em cima. Ô, Mariana, você vai colocar umas cerejas, tá? Fica assim, digna. Tá? Vocês dão um descontinho hoje, gente, agora? Eu não vou comer ao vivo, não. Vocês queriam que eu cortasse, né? Tá, eu vou até cortar uma fatia, mas pra mostrar. Mas eu não vou comer, não. Ah, eu tô enjoado. Eu já comi um mousse, eu ter comido esse mousse, né? Eu sou muito teimoso. Eu devia ter comido mousse, não, mas... Enfim... Comi o mousse, né? Agora não consigo comer a torta. Tá bom. Tá ótimo. Eu vou cortar mais pra mostrar. Porque, gente, porque o mousse. Eu comi o mousse. Eu tava com vontade desse mousse. Ai, meu pai. Tá, vou cortar pra vocês. Para isso, gente, eu tenho que achar a minha espátula, deixa eu ver se é dos gurus. Sim, você pode fazer o recheio com leite condensado zero lactose, você tá gurus? Dá certo, tá? Cadê a espátula de bolo? Eu tenho essa questão. Mãe, aquela espátula de bolo. Sabe onde tá? Acho que tem dados brancos aqui. Achei. Achei. Gente, eu vou cortar e pôr no prato. Faz isso também, os pratos aqui também estão muito criativos. Tá bonito fazer foto, apesar que a foto ficou bonita. Eu preciso mudar essas coisas. Pessoal, vou comprar um prato de doce, gente, decente, com pé, de várias cores e tipos. Porque, gente, eu gosto muito do visual. Né? Não é ser chato. É que o visual do doce é importante. Confeitaria, a gente não pode colocar nada numa mesa que seja feio. A gente tem que colocar aquela coisa que é bonita, né? Eu sou a favor disso, tá, gente? Eu sou a favor da aparência do produto ser bonita, né? E como eu já comi um mousse, eu me arrependi de comer esse mousse agora. Eu comi uma taça de mousse inteira. As lombrigas estavam no fogo. Não, vocês viram que eu usei o salva-bolo. Gente, não é difícil vocês cortar a torta, tá também. Vai cortar, ó, eu gosto de ter uma faca afiada, eu faço um corte, ó. Tá, gente? Com a faca,
ó, afiada, tá, gente? Aí eu corto, com a pazinha de tirar, ó, eu venho, eu tiro, eu vou mostrar pra vocês, ó. Ó. Dá pra ver? Pera aí. Ó, gente. Ó. Ó, aqui, ó, vocês conseguem ver as camadas, ó. A massa, o beijinho e o abacaxi. Fica perfeito. Lembra que eu falei que o beijinho tem que ser consistente? Quando eu cortasse, ó, ele fica estável na torta. Gente, por isso que eu falo, é importante recheios firmes, tá? Quando se faz torta, principalmente torta doce, tá? Eu não vou comer agora, tá? Por questão de eu não ter comido um doce. Sério, Marisa, né? Mas você viu o truque, né? Pra tirar, não tem segredo. Tá, gente, tá aí pra vocês. Parece que eu até tirar uma foto. Assim também, né? Aí eu posto lá no grupo, no Doce Realidade. No Doce Realidade pra vocês. Ó, o garfinho de sobremesa, ó. Até o conjunto era de torta esse aqui. Olha que legal. Vou estar encerrando já a live, tá, pessoal? Fiquei bastante, já tô ficando bastante nas lives, né, gente? Eu e minhas fotos. Gosto de fazer foto, gente. Bem legal pra vocês. Mostrar o que é. Por isso que chama Doce Realidade. Tudo ao vivo de verdade, nada de frescura de edição. Nada desse negócio de ficar mostrando. Tô mostrando tudo que eu fiz aqui. Vocês viram que vale a pena fazer. Eu recomendo fazer. Tá? Eu vou encerrar a live com vocês. Ó, oh, desculpa ter colocado vocês no teto. Pronto. É que esse tripé é diferente. Deixa eu colocar vocês. Ah, ai, ai. Ele roda. Mas cuidado. Até apertar. Mais aqui. Pronto, pessoal, querido, amado. Nossa receita ficou pronta. Ó, 2 horas e 14 de live aqui com vocês. Que bastante, hein? Tentação de torta, né, gente? Realmente, é uma tentação, né? Olha, que coisa mais linda. Ó. Vocês viram que tem truque até pra cortar essas tortas, né? Faca afiada, recheio ponto firme. Não é um recheio mole, ó. Tá? Ó. Tá? Vocês veem que tudo se faz com. Tudo se faz com as técnicas, seguir as dicas, você consegue um resultado especial, um esplendor de resultado. E realmente dá certo. Eu falo pra vocês porque eu faço muito, né? E torta, cada torta tem seu jeitinho de fazer. A de limão do seu jeito, a de abacaxi, a de frutas. Eu acho que sempre a base é a mesma. Eu vou ver se eu trago uma pra vocês, que é uma torta que chama. Uma receita argentina, que ela é muito chique. Eu vou ver se eu trago para esse mês de novembro. Vou tentar, né? Tá, não vou ficar prometendo muito para vocês também, porque tem muita coisa para fazer no canal e tem os panetones que eu vou trazer para vocês. Os panetones, né? Eu vou trazer panetones para vocês também, coisas natalinas, chocolate de Natal, biscoitinhos. Eu tenho que começar a entrar no espírito do Natal, tanto para me trabalhar e vender. Colocar vocês nas lives, vocês estarem mais juntos aqui no canal. Então eu tenho que me dar uma organizada aí pra correr e fazer bastante coisas, tá bom? Pão de mel. Tem muita coisa gostosa, dá pra se aplicar aí nas lives com vocês do canal Doce Realidade. Então, obrigado a todos pelo carinho.
Obrigado a todos pela participação. Obrigado, meu amor. Beijos, te amo muito. Obrigado. Fiquei muito feliz com o resultado da torta. Ficou muito bonita, muito belíssima, muito especial. Maravilhosa. Top das galáxias, né? Eu acho muito bom quando tudo que a gente fazemos com amor, dedicação, dá certo. Então, estou encerrando mais uma live com vocês na segunda-feira. Tchau, pessoal. Deus abençoe. Obrigado pelo carinho. Até a próxima. Amanhã estarei com vocês, talvez, tá bom? Tchau.